todos eles formando um grande círculo. Aplauso agora é para que Andrés Sánchez, ex-presidente do clube e hoje responsável pelo estádio, pela arena, também chamado, né, para fazer parte desta festa toda. Andrés Sánchez ali à esquerda, ao lado do presidente atual do Corinthians, Mário Gobbi. Serão homenageados, assim como o ex-presidente Vicente Matheus, através da sua esposa, Marlene. Matheus, que sempre lutou para que o Corinthians tivesse um estádio em Itaquera. Nesse instante, um texto está sendo lido em homenagem a Andrés Sánchez, que é o presidente que iniciou de forma efetiva a obra, né, do estádio do Corinthians, a Arena do Corinthians, isso em maio de 2011, quando aconteceu a terraplanagem deste terreno localizado no bairro de Itaquera, em São Paulo. Mário Gobbi, presidente do Corinthians, entregando uma placa em homenagem ao ex-presidente, hoje responsável pelo estádio, Andrés Sánchez. Mário Gobbi sucedendo o Andrés Sánchez, inclusive, no comando do Corinthians, e todo o reconhecimento também do torcedor corintiano nesse instante. Falando, Andrés Sánchez. Andrés Sánchez faz toda uma referência com relação ao período que o Corinthians esperou, né, para ter acesso ao seu estádio, para, de uma forma bastante efetiva, poder realmente mandar os seus jogos na sua casa. E como o Lofredo bem lembrou aqui, isso aconteceu lá nos anos 50, ainda na Fazendinha, né? E a partir do crescimento da torcida do Corinthians, o estádio deixou de ser utilizado como palco de jogos. O Corinthians adotou o Pacaembu como casa e agora passa a ter de novo, então, um estádio próprio. A Arena Corinthians, que hoje recebe aí aproximadamente 20 mil torcedores. O Pacaembu é um estádio dos anos 40, o Corinthians fundado em 1910, teve um período muito longo jogando no seu próprio estádio. O Corinthians cresceu demais, talvez além do esperado, quando foi fundado em 1910 por pessoas humildes, se tornou esse gigante, essa potência que é hoje, e precisava de um palco maior do que o Pacaembu. O Pacaembu é um estádio aconchegante, o Pacaembu é um estádio delicioso de assistir futebol, mas já estava ficando limitado também para o Corinthians, para o tamanho da torcida do Corinthians, para o projeto do Corinthians de ter um número grande de torcedores no estádio. E também, evidentemente, que um estádio próprio alavanca rendimentos, né? E é isso que o Corinthians espera com a Arena Corinthians. E o Andrés Sánchez é o responsável pelo estádio, tanto é que há pouco retornou, né, de uma viagem ao exterior, negociando a questão do nome, né, os naming rights. E provavelmente o Corinthians possa ter como nome do seu estádio até uma empresa aérea lá do Oriente. Isso ainda está sendo negociado. O agradecimento simbolizado agora através do telão da Arena do Corinthians a Andrés Navarro Sánchez, ex-presidente, hoje responsável pela nova casa.